lá que pega do pronto-socorro, ó, e sai aqui. Sei. Olha lá, pronto-socorro ali, ó. Aham. Mas ele ponta, cara, não tá mexendo em ponta ali, não. Tem, ali tem, cara. Eu acho que é o único que tem. O único que tem. Tá por foda que tem. Tá em cima dele, sabe? Rapaz, o tal da Cuiabá é bonito. Muito, olha só. Parenão na Pantanal ali. É louco. A igreja aqui, ó. É a Guadalupe. A Torre da Santa Amélia. A Mato Grosso. arena tá bonita, velho. O passageiro nunca viu chegar por aqui. O cara da chuva ganhou um tour hoje. Ajeitado, né? Lá, é bonito. Vamos lá, FAP 10 e essa frente. UP 10. Hélice à frente. FAP 20, cronômetro e falete. Vou filmar o radar aqui e depois vai. Ok. Before lane. Lane tax side. Tá on Monopilot showdown. ou Hyundai? Leader. Tá, depois vai. Inicial. Fechado, né, querido? Prop. Full ahead. Flat. Tá 20 e checado. Ok, então a autopilot. Tá sobrando somente o autopilot no final. Ok. Before lane. Pode? 27, 8, 9, 30. Parou. Girando base, Oscar Serra, Papá 35. Tá no flat, não. Porque a terra só tá tudo autorizado da 35, 0 graus, 619. Os autorizados 35, Oscar Serra, Papá. Pode. Parece que vai dar vento de calda, cara. Tá correto pra mim no final? O Vita colocou 95, não é bom não. Estabilizado. Go around somente. Ok, agora liberado. Aqui, ó, atitude arremetida, pronto. Bom pouso. Valeu, obrigado.